Vamos dar início então ao Memento Cultural e recebendo aqui Blues Corporation. Estou recebendo José Alberto Campos e Sebastião Luzia Filho. Beto Campos, bom dia, é um prazer te receber, meu irmão. Bom dia, Otávio, bom dia, o Edson também, a todos os ouvintes da Panorama. Tchau, Blue! Grande prazer, bem-vindo. Prazer é meu e bom dia a todos. Pois é, Blues Corporation, mais uma vez, ainda, por incrível que pareça, não sei como, vocês continuam fazendo sucesso em todo lado, hein? Coisa impressionante. Estamos por aí, né? Olha aqui, o pessoal vai ver aqui, quem vai olhar o nosso programa em vídeo, vai ver um remédio, tarja vermelha, debaixo do tablet do Beto. Não é remédio, não, é cigarro. O cara tá com tarja vermelha ali embaixo, né? Eu apoio. E aí, como é que estamos de sucesso, como é que estamos de trabalho, Tião? A gente está correndo atrás, trabalhando muito, graças a Deus. É isso aí. O blues faz sucesso nessa região, o Beto, me explica por quê, que eu não entendo. É uma região que tem sertanejo, tem rock. É o seguinte, Otávio, o pessoal quer alguma coisa diferente, cara, porque tá muito batido. Sabe, então, não é falando sobre sertanejo, pagode, o que for, mas o pessoal vai no bar, cara, nos barzinhos assim, tipo restaurante, e ouve a mesma coisa, cara. Então, tem gente que quer ouvir uma coisa diferente. Então, é isso que tá dando, assim, não vou falar um ibope assim, né, mas é isso, o pessoal quer ouvir uma coisa diferente, é o que tá acontecendo. Não, diferente e bem feita, né? Obrigado. Não é? A gente tranqueira tá em todo lado, né? Impressionante. Tá aprimorando, né? E aprendendo sempre. A gente tá aprendendo. Tá sempre estudando, né? Vem cá, o Blues Corporation já tem quanto tempo, Beto? Já tem uns 18 anos, né? 19 anos. 19 anos. Essa formação que a gente tá... Tem, é mais nova. Vamos pra 7 anos. Pô, mas já... Então tá aí o intro... E tá sempre estudando, ô Tião? Sempre, sempre. Aliás, você é professor de harmônica. Sim, sim. Eu ministro aulas de harmônica e cordas. Cordas também, vocais? Sim, também. É, cordas de nylon, instrumentais. Vamos ouvir o que agora? Bom, vamos fazer um Celso Blues Boy aqui. Olha lá, velho, o cara já entra pegando pesado. Vamos lá. Em algum quarto escuro, ela deve estar entre vinhos e rosas, inebriada e feliz. Eu estou aqui enchendo o vazio, sentindo calor, tremendo de frio, sentindo calor, tremendo de frio. Nessa cidade estranha, nem sei onde estou, aonde fui parar, morrendo de amor. Eu continuo aqui mesmo sozinho, sentindo calor, tremendo de frio, sentindo calor. Tremendo de frio, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Em algum quarto escuro, ela deve estar. Entre vinhos e rosas, inebriada e feliz. Eu continuo aqui mesmo sozinho, sentindo calor, tremendo de frio, sentindo calor, tremendo de frio. Agora, desculpa que eu tô meio resfriado. A voz tá meio... Tá meio o quê? Tá meio ruim?
Tá bom, né? Mas se você não fala, as pessoas não vão saber. Agora vão falar assim, pô, aquele cara tá dando desculpa pra cantar mal. Mas tá saindo bom. Obrigado. Olha aqui, ô Beto. Como é que é o estudo? Como é que vocês conseguem a pesquisa para o repertório? Vocês ficam escutando rádio, vão na internet? Como é que é isso? Não, é mais assim, um gosto assim, pessoal também, né? E, quer dizer, eu com o Tião a gente tem praticamente o mesmo gosto, o Marinho também não está aqui, né? Mas praticamente quase o mesmo gosto. Então a gente pensa também o que o pessoal gostaria de ouvir. Que não se ouve mais, entendeu? Então a gente vai abrindo o baú e vai resgatando. E o que, que tem lá, por exemplo? Ih, cara, tem muita coisa que é... A gente não faz só blues. Sim. Né? A gente faz algumas coisas dos anos 60, 70, 80. Então depende, assim, o que a gente está tocando, o pessoal pede alguma música, a gente faz, assim, de última hora, vem na cabeça, fala, dá para fazer. Dos anos 70, tipo, tem o quê? Ih, cara, agora é difícil de... Led Zeppelin tem? Não, vai tem, rockão tem. Também? Led Zeppelin também vai, tem. Porque o Led Zeppelin tem uma carga tem. De blues também pesada, né? O Rolling Stones é engraçado que as grandes bandas de rock, né? Ela tem uma base de blues violenta, né? O blues, né? É influência de... Não é verdade? O que vocês... Tem alguma coisa do Led Zeppelin que a gente pode ouvir agora? De leve? Vamos lá, tchau. Que a gente sempre faz com guitarra, né? E tal, né? Ah, é Led Zeppelin no violão. You need cooler, baby, I'm a fooler. I'm gonna say yeah, go back to school. Way down, I'm gonna give you my love. I wanna give you my love. I wanna give you my love, love. Tá faltando a guitarra também, né? Então, tá faltando a guitarra, bateria, falta o baixo. Também. E esses então... sons, é dia que você te passar, acho que você tem que escancarar mesmo. Tem. Eu digo sempre às pessoas, rock and roll, bem cantado, bem postado, tem que sangrar a garganta, tá? Não basta ter só faca técnica, no dente, exatamente. Verdade. Não basta ter técnica vocal. Você tem que cantar com verdade. Caixa torácica. Verdade, verdade. Tinha uns papos aí mesmo de... Tinha uns papos aí, estavam querendo trazer o Robert Plant de novo para tocar Led Zeppelin, e o Robert Plant disse, de jeito nenhum. Não tem mais garganta, né? Ele tá fazendo shows por aí, solo, mas, porra, para segurar uma onda de Led Zeppelin, por exemplo, né? Um rocão tem que ter um preparo especial. O show de vocês, a formação da banda tá como agora? Tá vocês dois, a harmônica, eu sou baixo, vocal e baixo. O Tião é violão, voz e harmônica. Tem o Marinho, guitarra. E tem o Fernando, bateria. Bateria, então é o quarteto, é o Sim, basicão. Beleza. Beleza. E o repertório vocês estão indo do ano 60, de rock e até blues dos anos... Mais atuais. Pois é, o que... O que está aparecendo de novo no blue, Tião? O cenário, a cena blues, ela está sempre sendo inovada. Tá? Desponta-se muitos poucos novos artistas. Né? Então eles vão fazendo releituras e tal, nesse pé. O que vocês têm de mais novo de blue para mostrar para a gente aí? Bom, a gente tem é praticamente quase o último disco do Made in Brasil. É, que eu acho uma música muito, muito bacana, que se chama Fiquei com o Blues. Aquela história do cara que sai pra tocar e a mulher outro dia fala, cara, ou você fica com o blues, você fica comigo. Entendeu? É uma banda antiga, mas o som é novidade pra muitos bluseiros e roqueiros, inclusive. Vamos lá então. Acordou de mau humor, levantou e nem me olhou, se vestiu e resmungou, lavou o rosto e se mandou, e
não adianta fugir. Em que rolo eu me meti? Esse filme eu já assisti. Essa crise eu já vivi. Quanto tempo já perdi? Quantas noites sem dormir? E não adianta fugir. Em que rolo eu me meti? Tarde da noite ela voltou. Com muita raiva me beijou. Seu humor não melhorou. Curto e grosso me intimou. Ou você para com blues. O nosso caso acabou. Yeah, yeah, fiquei com blues. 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 Yeah, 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 yeah. Com blues fiquei. Show de bola, show de bola. Bom, contatos, Tião. A quem tiver afim de entrar em contato para os shows da banda, é 8807-9314. Isso. Repetindo, eu vou aproveitar o gancho e fazer a merchan das minhas aulas de gaita. Também. É 8807-9314. Aulas de harmônica, é só dar uma ligada, a gente agenda. E cordas instrumentais. E cordas também. Isso aí. Tá, é aí. O meu número também, que é o 9995-3205. Pra fechar show com a banda também. Pois é, aí a banda tem a conformação de dupla também? É, tem o acústico, tem, né? Tem de dupla acústico, tem e banda, ou banda completa. É, dupla acústico, trio acústico e a banda completa. Legal, tá aí, tá aí. Aí, valeu ver vocês de novo. Qualidade não se perde, né? Obrigado. Qualidade obrigado. Sempre se aprimora. Tá aí. Tião Blues, que é o Sebastião Luzia Filho, entrego logo. E o Beto Campos, José Alberto Campos. É, José Alberto Campos tem mais outra coisa aí nesse nome. José Alberto, que era dia. Que era dia Campos, é isso aí. Eu tô mudando o meu pra que era noite. Ah, beleza, então tá legal, tá aí. Blues Corporation no Conexão Itajubá, no Memento Cultural. Foi um grande prazer estar com você. Está no ar o Conexão Itajubá. Informação com responsabilidade. A cidade se encontra aqui. Apresentação, Otávio Escófano.